esse comercial demora tanto que eu até tomar um chá de cadeira aqui, né? O meu chá de cadeira verde, o seu de quê, Kevin? Ah, rapaz, o meu é um chá de sei lá, de cadeira branca. Cadeira branca, é. Você é um pouco daltônico, talvez, você sabe que você pode sofrer daltônico. É, ela é branca, né? Ela tá meio marronzinha, né? Mas enfim. Nossa. Opa, estamos de volta aí, um chazinho de cadeira, não é uma coisa que realmente é muito comum em todo o Brasil. Eu queria, aliás, falar que a gente acha, tá um pouquinho sem açúcar, que cadeira é uma coisa que é tudo igual, né? Por exemplo, essa cadeira, ela roda. Né? Tem cadeira que reclina, tem cadeira que massageia, tem cadeiras de tudo, né? Cadeira de banco, não é? Não é cadeira de banco, olha que deve mental. Banco tem silver de... chair. O silver chair, hã? Silver chair, vocês viram que eu mostrei pra vocês o papel mais cedo. Agora, temos aqui um e-mail, Kiabo, que cai como uma luva nesse contexto cadeirístico do programa de hoje, que tudo pra cadeira, as pessoas acham que cadeira é uma coisa baixa, uma coisa menor, uma coisa pra sentar, uma coisa pra esfregar o... Né? Então, assim, não, né? Cadeira tudo é pejorativo, tipo brincadeira. Brincadeira é uma coisa que não é séria, não é uma brincadeira, isso não é legal. Agora temos o e-mail do Atílio Protéico de São Paulo, que deve ser uma brincadeira isso. Ele fala, Adnê, mano, Kiabo, tudo bem? Tudo bem? Tá tudo bem. Sentei na cadeira, amor, desculpa, eu falei que não ia sentar você. Bom, dane-se, vou sentar mesmo assim. Eu sou fã do Martinho da Vila. Dá pra fazer alguma coisa aí dele no programa? Bom, claro, o Martinho é um cara que ama as cadeiras. Um cara que exalta as cadeiras, né? Então, como o Martinho é um cara que exalta a cadeira, mano, Kiabo, por favor, close na viola de Kiabo. Vamos fazer aqui uma homenagem aqui, né? A velha guarda aí, né? Todo mundo, todos os mártires aí do rock and roll, das rodas de samba e isso tal. Isso aí, Martinho da Vila é um mártir do rock and roll. Manda ver, Kiabo, vamos lá. Já tive cadeiras de todas as cores, de várias alturas, de vários autores, cadeiras de banco que me deixam feliz, cadeiras de puta e de meretriz, cadeiras de plástico que não prestam pra nada, cadeiras sem perna que adernam pra trás, mas nenhuma delas me faz tão feliz como você me faz. Vamos lá, reclinando nessa. Reclinei em todas as cadeiras que são reclináveis. Algumas até giram, outras fazem massagem, mas nenhuma delas me deixa assim feliz. Você é, você é minha cadeira preferida, cheia de sacanagem. Você não é de mentira, você é de serragem. É tudo que um dia eu sonhei pra mim. Viva a cadeira, viva, mano, cadeira, saravá.